Cristiano Ronaldo e Chafay, o defesa central argelino, uma equipa que, ao que parece, Luís, vai apresentar-se com três centrais. O Damac. O Damac. Aqui vemos a configuração do Almacer, o alinhamento, que só tem três estrangeiros no 11 titular, em virtude das ausências do Talisca, do Ospina, do Piti Martínez, até do Álvaro González, que não tarda, está recuperado, mas ainda não, e o Macharipov está no banco. Portanto, o Damac, a equipa da casa, estão a jogar em casa emprestada, eles não têm estádio próprio. O Damac é de Kamiz Mushait e jogam em Aba, que é 35 minutos de carro. E cá está a tua referência, do lado direito vimos a equipa visitada, que é o Damac, a jogar com três. Agora vai ter que levantar a cabecinha e vai tentar colocar e consegue no seu companheiro, mas em fora de jogo. E obviamente o Sodani atrás, e agora cruzamento, mas sem grandes condições. Veja bem a equipa do Damac, está toda muito junta. Ali uma brecha à equipa do Al-Nassr, e vai ser, não vai ser golo, por mero acaso. Grande confusão, pedem penalti os homens do Al-Nassr, mas o primeiro homem a tirar da baliza falhou aquilo que seria o mais fácil de concretizar. A baliza aberta, atira a bola para trás. يتقدم الآن الغناب إلى كريستيانو. أوبا. تصل إلى هلال عربي سوداني بقوة. الله الله الله، أجمل هدف لم يسجل في احتراف غريب يفضل